Em primeiro lugar, muito boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos, né, a mais uma das nossas, videoaulas, tá? Pronto. Professor, você está com o celular e o computador, Tô com os dois, mas eu já desativei o áudio já de um, já. De novo, até dar certo. Vamos lá. Gente, muito boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos a mais uma das nossas videoaulas, certo? Queria pedir perdão aí a vocês esse nosso contratempo que nós tivemos agora aqui com relação à máquina, né? A máquina do computador, certo? Vamos dar início, né, a nossa videoaula, falando hoje sobre súmula de jogo, tá? Vocês estão me escutando direitinho? Positivo. Ótimo, beleza, vamos lá. Então, assim, Ok. A nossa súmula de jogo, tá? O que é a súmula de jogo, né? Melhor dizendo, copiei aqui um negócio aqui que colocaram hoje lá no grupo, né? Acho que a Fernanda colocou no grupo. E eu achei uma definição muito bacana. Súmula é o documento do jogo, tá? Nela ficam registrados os eventos da partida, tais como os pontos das equipes, rodízios e até advertências em forma de cartões amarelo e vermelho. Na verdade, eu digo que a súmula, ela é um resumo, tá? Ela é um resumo do jogo. Certa vez, um dos meus diretores, né, de arbitragem no futsal, ele chegou e disse que uma súmula bem preenchida, você não precisa nem ter ido até o jogo para poder assistir. Você vendo ali a súmula, você identifica o jogo e verifica tudo, os detalhes do jogo, inclusive até a emoção do jogo, né? Quem tem um olho mais clínico, né? Então, essa é a súmula de voleibol, tá? Aparentemente, ela é um bicho de sete cabeças, mas hoje a gente vai começar a desmistificar um pouco essa súmula, tá? Ela é grande, certo, gente? Ela é grande, ela é mais ou menos quase do tamanho de uma... De metade de uma folha de cartolina, certo? Acho que é papel A2, eu acho. Não, A2 é um pouco maior, mas não é tanto, não. Enfim, ela é um calhamaço grande, certo? Essa súmula que tem 5 sets, né? Algumas súmulas, elas são adaptadas para 3 sets, tá? Então... Isso é um A3, essa folha aí. A3, né? Pronto. Aquela grandona. Então, sim, exato. Então, nessa folha de A3 aí, como o Roberto está falando. E algumas súmulas, elas são adaptadas para 3 sets, tá? Enfim. E daí nós vamos começar a iniciar o modo de como é que a gente preenche esse documento, tá? Lembrando que o apontador, né, responsável pelo preenchimento dessa súmula, é chamado de apontador, certo? Ele faz parte da composição da equipe de arbitragem. Normalmente existe o primeiro árbitro, o segundo árbitro e o apontador, né, que ele é quem vai preparar toda essa parte burocrática, a parte administrativa da arbitragem, tá? Normalmente ele vai ficar ali sentado, exatamente no meio da quadra, né, na mesa no meio da quadra, e à frente dele vai ficar o segundo árbitro, tá? O segundo árbitro fica na frente dele, e o meio de comunicação entre a mesa, né, entre o apontador e a quadra de jogo, né? E ele, usando uma caneta na cor preta, né, irá preencher as partes das súmulas que são necessárias serem preenchidas, tá bom? Silvano, boa noite, querido. Você quer levantar a mãozinha, quer falar alguma coisa? Boa noite, Tess. E após isso, essa súmula vai para onde? Quem muito, fica nessa súmula? Muito bem, Silvano. Muito bom. Vamos lá. A súmula, ela é um documento que ela é preenchida em quatro vias, tá?
existe a primeira via, é a via da entidade, né, que está promovendo o evento, né, no caso, se for um campeonato cearense, a primeira via, que é a via que está escrita a caneta, ela vai para a federação, certo? A segunda via, ela vai para a equipe vencedora, tá? A terceira via, ela vai para a equipe perdedora, e a quarta via, ela fica uma via de teste, tá? Uma via de segurança, certo? E vai também para a federação. É, esse papel, ele é um papel fininho, ele é na gráfica, ele já vem carbonado. Então, quando você exerce a pressão no papel... Quando você exerce a pressão no papel, aí é passado para outras vias, tá bom? Ô, Silvano, perdão aí, eu desliguei sem querer o teu microfone. Pode falar. É, e a Liga Desportiva recebe alguma súmula? A entidade promovedora do evento. Se a entidade for a Liga que promove o evento, ela é quem fica com o documento original. Ah, tranquilo, entendeu? Porque assim, eu prestava um serviço para a Liga Desportiva de futsal. No caso desportivo, era tanto do futsal como de futebol de campo, né? Sim. Então, eu era encarregado de buscar essas súmulas. Estou entendendo. Então, assim, acontece dessa forma, Silvano. Então, a entidade que promove o evento é que fica com a via escrita, né? Professor, oi. Tem contestação depois que ela está preenchida, se o time adversário estiver achando que não está? Pode haver contestação, sim. Aí o capitão da equipe, ele vai... Eu não coloquei isso na aula de hoje, certo? Mas eu posso colocar depois lá no grupo. E o capitão da equipe, ele pode chegar ao final do jogo e dizer, olha, eu quero protestar, certo? E ele tem todo o direito do mundo de protestar. E aí ele vai lá no quadro de anotações e faz o protesto dele da forma que ele quiser, né? Existe um valor, né, a ser pago pelo protesto, se eu não me engano, né, faz tempo que eu não participo da federação, mas eu acho que, se eu não me engano, é o valor de um salário mínimo para você protestar, né? E daí o que ocorre? Se você tiver razão no seu protesto, esse dinheiro é devolvido para você. Se você não tiver razão, aí o dinheiro fica para a federação. Entendeu? Até porque se fosse... Ele quer protestar, ele tem quantos dias para receber o resultado final, que vai ser o resultado que vai ficar gravado, né? Pronto, exato. Aí depende, vai depender do tribunal, certo? Vai depender do tribunal que vai julgar o caso. Entendeu? Se for uma partida corrida, né? Por exemplo, se for uma liga, um torneio rápido assim, um campeonato que dure uma semana, por exemplo, como uma Olimpíada, né? Vamos dizer, uma Olimpíada dessa tiver um protesto. Existe uma comissão judicante, que a gente chama, comissão judicante. E essa comissão, ela é feita por algumas pessoas, né? Composta por algumas pessoas. E assim que esse protesto é chegado, né, nessa comissão, imediatamente esse protesto, ele vai sendo lavrado, vai sendo julgado, e imediatamente as sanções já são, se houver penalidade para alguma equipe, acontece imediatamente, entendeu? Acho que vocês veem isso numa disciplina chamada organização e gestão de eventos. Eu não sei se vocês têm essa disciplina. Professor. Opa, pois não. Se a equipe não participar da partida ainda, é preenchida a súmula? Se sim. A equipe não aparecer... Pronto, ela é preenchida, sim. A equipe que não compareceu à quadra de jogo, ela perde por WO, né? A WO é uma sigla que significa winner e out, né? Winner de vencedor e out de fora, né? De que não está. E daí a equipe que está presente em quadro, ela é chamada, ela é vitoriosa, né? E ela ganha a partida por 3 sets a 0, com 25-0, 25-0, 25-0.
Ok? Ok. Mas tem de não participar? Ou tem, acontece. Acontece. Vez por outra, por exemplo, o transporte, do pessoal não chegou a tempo, tá? E daí quebrou no meio do caminho, enfim, aconteceu alguma treta. E daí pode acontecer. Né? Então eles não passam para outra data. Raramente isso acontece, Fernando. Raramente isso acontece, de passar para outra data. Pois, Ivan. É, por exemplo, se um time quer favorecer o outro para ele disputar uma final, também acontece o W.O. Aí a comissão judicante vai entrar nessa treta aí, entendeu? Se eles perceberem que está havendo alguma manobra para tentar burlar a competição, isso para favorecer alguém, ou para burlar a competição, equipes elas podem ser desclassificadas. Tá entendendo? Caso aconteça isso, entendeu? Devia ter no futebol também. No futebol é mais complicado de você interpretar que aquela equipe ela burlou, né? Não entendo o que eu estou falando, tá? Por favor, não estou tirando chacota não, tá? Por favor. Até porque quando eu começo a aula eu levo a sério. Mas, por exemplo, existe uma suspeita de que um time aí no passado deu um cheque em branco para o outro, né? Prometeu de pagar um cheque para não cair de divisão. Então fica a palavra de um contra a palavra do outro. Existe o cara que subornou e existe o cara que tentou, que recebeu o suborno, né? Então, se acontecesse os dois, se acontecesse se conseguissem provar realmente o que aconteceu, ou se aconteceu, ambas as equipes estariam penalizadas, né? Então, ninguém vai dizer, ah, eu paguei mesmo, eu mesmo prometi o cheque, mas eu não paguei. E o outro, assim... A Copa que o Brasil perdeu para a França, todo mundo sabe, mas ninguém tem como provar, né? Mais ou menos isso, né? Mais ou menos isso. Mas, enfim... E aí podem acontecer essas coisas, de serem desclassificados, né? Beleza? Ok? Ok. Vamos lá. Então, vamos lá. Antes do jogo, né? Esse apontador, né? Se a pessoa que é responsável por preencher a súmula, ele vai preencher um espaço chamado cabeçalho, tá? O que é o cabeçalho? O cabeçalho é a apresentação do jogo, a parte de apresentação do jogo, tá? Então, aqui nós vamos preencher aqui, né? Já está previamente feita, né? Nós vamos preencher aqui uma súmula de jogo, tá? E daí você vai colocar lá, nome da competição, né? E aí eu criei essa competição. Campeonato Cearense Universitário de Voleibol, tá? Esse jogo ocorreu na cidade de Caucaia, porque eu não coloco outro nome, né, nas minhas coisas. Eu prefiro colocar em outro município, para não ter que citar um certo, né? Aí eu coloco Caucaia, né? Caucaia, o ginásio da Unip, né? Fazendo de conta que o ginásio é lá da Unip. A fase do jogo é final. Né, vamos dizer assim que existem algumas fases, né, fase classificatória, de acordo com a legenda que eu coloquei aí, ou quartas de final, ou semifinal, ou final. Né? Se for classificatória, você bota classifique. Se for quartas de final, é que final, semifinal é esse final, e final é final mesmo. Tá? E o jogo número 44, sexo masculino, categoria adulta. Tá? Esse jogo... ele tem a data de 13 de maio de 2021, tá? E o horário do jogo é para ter começado às 19h10, tá? Que é o horário da nossa aula. As duas equipes que vão disputar esse jogo, tá? É a equipe da Unip, certo? Que é classificada com a sigla UNI, tá? E a equipe da UFC, Universidade Federal de Ceará,
classificada com a sigla UFC, ok? Até então, só informações, né? Logo depois do preenchimento... Pois não? Quem imprimiu pode preenchendo e tal? Pode. Você vai querer ela para algum outro trabalho, alguma coisa? Não. Pode preencher, só para a gente ilustrar, certo? Se a gente tivesse em sala, aí sim, eu ia querer para fazer algum trabalho, alguma coisa assim desse tipo. Mas aí eu não tenho como pegar de vocês, ok? Então, vamos lá. Show. E aí, logo após você preencher o cabeçalho, você vem até esse quadro que está assinalado, certo? Que é um quadro de equipes, tá? Nesse quadro de equipes, você vai colocar lá UNI, né? Que é a UNIP, e UFC, né? Que é o da Universidade Federal do Ceará. E aí você coloca sempre o UNI na frente, porque é o mandante do jogo, tá? Então, sempre o mandante do jogo é em primeiro. Nesse caso, como está sendo no ginásio da UNIP, lá no município de Calcaio, a UNIP vai ser o mandante do jogo, tá? Se fosse, por exemplo, na quadra aqui do campus do PC, ou então lá na quadra do CEL, lá no campus do Benfica, né? Aí a gente colocaria o UFC como mandante do jogo. Mas, enfim, e daí você Mas, vai... Mas, professor, se for no campus do PC, a cidade é Fortaleza, né? Pois é, mas aí como não é, né? Coloca a capital do Ceará. Exatamente, a gente pode colocar isso. Bota aí capital Alencarina, alguma coisa assim nesse sentido. Vamos lá. E daí? E aí a gente vai listar o nome dos atletas da UNIP, tá? Lembrando que a ordem, né? A ordem é de você... Só... Oi, pois não. Isso é... Quando vão preencher essa súmula aí? É o cronometrista que preenche também? Faz mesmo o papel, cronometrista? Apontador. Não tem cronometrista no vôlei. Certo? Ok, Teixe. É o apontador. Existem duas pessoas na mesa. Existe o apontador e o controlador de líberos. Isso. Okay? Pois isso. Não. Tudo que o juiz anota na hora, né, lá do jogo. Ele anota no cartão amarelo, por exemplo. Ele anota o nome do jogador, aí é passado para esse apontador para passar para a súmula, é isso? Não. O árbitro, ele não carrega caneta, ele só carrega os cartões, né? No caso, o primeiro árbitro, né, que é o árbitro de cima, ele só carrega os cartões e o apito. Somente, tá? Ele não anota nada. Quem tem que anotar tudo é o apontador. Certo? É diferente do futebol de campo, né? Futebol de campo a gente leva o cartãozinho e anota no cartão e depois confere lá com o quarto árbitro. Ok? Pronto. E daí, existe uma relação nominal, né? Que os técnicos, eles vão entregar, né? Ao apontador, tá? E nessa relação nominal, o apontador vai colocar em ordem numérica crescente, de cima para baixo, certo? Todos os atletas, tá? E aí, por exemplo, peguei a lista de frequência de vocês e fui classificando em ordem alfabética, né? Mas, enfim, foi aleatório. E aí, Adriano, né? E aí você vai colocar, por exemplo, Tiago, como é o teu nome completo, hein? Anderson, Tiago, o quê? De Oliveira Castro. Pronto. E aí você coloca lá, por exemplo, o número 5. Anderson, que é o primeiro nome, tá? E o último nome, e a abreviatura do seu último nome, tá? Por exemplo, Adriano, L. Alisson, G. Cleilson, T. Tá? Aí no caso do Anderson... E aí eu ignoro o Thiago e o de Oliveira, e aí eu só vou colocar o C abreviado de Castro, ok? Então o meu seria Fernanda M de Moreira, que é o último. Exatamente, Fernanda M, porque é o último, o teu último sobrenome. É sempre o último sobrenome, né? Por sempre o último sobrenome. Um nome grande. Isso. Por exemplo, pode ocorrer, no caso aí do Daniel, nós temos o Daniel... S e o Daniel R,
né? Nós temos o Antônio O e outro Antônio A, certo? É porque eu esqueci de pegar a minha lista aqui, que senão ia... Aliás, não, mas aí é para separar quem é o Antônio O do Antônio A, né? Exatamente, exatamente, certo? Mas pode ocorrer, por exemplo, de ter um Francisco, né, e o N. Por exemplo, Francisco, não sei o que, não sei o que, Francisco Augusto Nascimento, eu acho que é Nascimento, e o Francisco Charles, esqueci o sobrenome do Francisco Charles. E aí, o que, que acontece? E aí eu coloco a do meio, né? O segundo nome, como aí o preparador físico e o massagista da equipe da UFC, tá? Aí onde tem aí o Francisco, tá. A1, aí, professor, uma N. Pergunta, por quê? Porque vai a relação de nomes? Quem é que manda, por exemplo? É uma turma nova que está sendo formada agora, é o primeiro campeonato. Aí quem manda a relação para o apontador? O técnico. O técnico é na ordem alfabética, certo? Não necessariamente. O técnico que ele manda a relação lá, não necessariamente chega bonitinho assim, ordenado, certo? Pode chegar todo aleatório mesmo, não tem problema. Agora, a obrigação de colocar na ordem é do apontador, entendeu? Mas, Teixo, eu acredito que seja pelos números, não? Não, entenda, preste atenção. Supondo que, Silvano, que você é técnico, tá? Técnico da equipe aí do São Benedito, tá? E daí você tem a sua relação de atletas, certo? E aí você vai colocando o nome. O nome da ordem que você quiser. Fulano tal, número 7, não sei quem. E aí você coloca lá. E você entrega. A sua obrigação é entregar esses nomes para o apontador. A obrigação do apontador é registrar esses nomes em uma ordem numeral crescente de cima para baixo, ok? Independente da ordem, ele é que tem que se virar para colocar na ordem crescente numeral, entendeu? É isso. Pois e não? Prazo de entrega? Tantas Boa. Horas do jogo, minutos do jogo, porque não adianta entregar 10 minutos antes? O jogo começa, o apontador tá lá, escreve. Mas acontece, viu, Hugo? Acontece muito, sério, infelizmente. Principalmente quando tem, assim, dois jogos seguidos ou três jogos seguidos, tá? O primeiro, ele entrega, de uma certa forma, assim, 20 minutos. Mas o outro, que tá do próximo jogo, ele entrega faltando 5 minutos para começar o jogo. Então, às vezes, o que acontece? O que normalmente a gente faz quando tá na mesa? Anota os números, né, que é o mais importante, os números, tá? E depois você vai anotando os nomes, tipo assim, no intervalo de um set para o outro, entendeu? Aí depois você vai anotando os nomes direitinho. Entendi. Ou num pedido de tempo, quando der, né? Quando der, você vai preenchendo isso aí. Mas às vezes ocorre muito, viu? Isso aí. Então esses nomes, eles vão ser... Pois não? Uma curiosidade. Por exemplo, pode chegar o jogador ao decorrer do jogo ou não? Tipo, até o fim do primeiro set, alguma coisa assim? Boa pergunta, Alex. Se o atleta tiver se o atleta tiver inscrito na súmula, ele pode estar assim, ele pode chegar com 10 pontos do tie-break. Certo? Ele pode chegar... No último ponto do jogo, ele entra, substitui e saca. Pronto. Ele pode chegar. Se ele tiver inscrito na súmula. Agora, se ele não tiver inscrito na súmula, ele pode chegar... Na hora quando o árbitro autoriza o saque, aí, meu amigo, ele vai ter que assistir o jogo da arquibancada. Ok? Certo. Então, vamos lá. Então, assim, essa ordem nominal, essa ordem numeral, certo? É colocada pelo apontador. Então, ele vai colocando aí. E aí nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 atletas, né? 12 atletas aptos a jogar, né? E um líbero, tá? Agora, professor, já está em que página do slide? 7. Vale, o meu não estava passando, não. Agora que eu vi. 7. Tá aqui, então, né?
E aí, vamos lá, então. Pronto, e aí, o que, que acontece? E aí você vai numerando, e o capitão da equipe, ele é identificado com um círculo, vocês estão vendo aí o círculo no 5 da Unip e o círculo no número 9 da UFC, tá? Eles são identificados, os capitães, né? Os capitães da equipe, eles são identificados com esse círculo, tá bom? E aí, vamos para frente, tá? Outro campo que tem que ser preenchido antes do início do jogo é esse campo de aprovação, tá? O que é o campo de aprovação? É onde tem o nome da arbitragem, certo? Vocês podem perceber que o jogo é masculino, mas a arbitragem é toda feminina, tá? Então, a primeira árbitra aí é a Lana, né? A segunda árbitra é a Amanda. Aí o apontador, a Ana, das duas Anas, né? O apontador e o controlador do líbero, né? E aí depois vem Antônia B, Antônia G, Antônia L e Ariane, né? Como fiscais de linha, ok? Depois vocês vão se identificando aí. E daí nós temos o sorteio, né? Depois que está tudo pronto, tá? Depois que está tudo pronto, vai ter o sorteio de quem vai começar a sacar e do lado da quadra de quem vai, né? De quem vai receber o saque, tá? E daí o que acontece? Nós vamos identificar, certo? A quadra de jogo, tá? Deixa eu só identificar aqui a quadra de jogo para vocês. Vocês identificam aí no slide número 12, certo? A mesa que o apontador vai estar, certo? A mesa que o apontador vai estar. Então, à esquerda dele vai ficar a quadra A e à direita dele vai ficar a quadra B, ok? Quadra A é à esquerda, quadra B é à direita, tá? E aí, na hora do sorteio, né? Por exemplo, o capitão da equipe A, né? Pediu para receber o saque. E aí a UFC escolhe o lado da quadra que quer jogar, certo? E aí é onde tem esse B e esse Azinho aí, ó, no, do lado do nome das equipes. Tá dando para identificar? Sim, sim. Pronto, então no primeiro set, a Unip vai jogar na quadra B, ou seja, vai jogar à direita do apontador, certo? E a UFC vai jogar na quadra A, à esquerda do apontador, ok? Ou seja, deixa eu botar mais de novo aqui. Então, a UFC vai jogar aqui, ó, no, na quadra A, certo? E a Unip vai jogar na quadra B, ok? E daqui eu venho também, né? No meu quadro de nomes, e aí, ó, acima, tá vendo aí do lado do nome? A ou B, né? E daí você vai colocar aqui o B para a Unip, que começou na quadra B, e o A para para a equipe que vai começar na quadra A. Antes de começar a partida, certo? Tanto o capitão como o técnico, eles vão lá na mesa e assinam a súmula de jogo. Eles assinando a súmula de jogo, eles estão ratificando que aquelas pessoas dali e aqueles números, eles conferem com todo mundo que está ali da equipe deles, ok? Então, eles têm que assinar antes de começar a partida. Quadra A e quadra B a gente já viu, né? E aí, depois do sorteio, o técnico, ele vai pegar uma papeletazinha parecida com essa, tá? E aí vai colocar o nome lá da equipe, né? Nome equipe, Unip, primeiro set. E aí o David, que é o técnico da equipe, David G, né? Não sei quem é não. Esqueci agora. Vai anotar o nome, número, perdão, o número dos jogadores na súmula, né? Na ordem de saque. Então, na posição 1 vai jogar o jogador número 16. O número 5 vai jogar na posição 2, o 3 vai iniciar na posição 1, o 12 na posição 4, né? O 9 na posição 5 e o 4 na posição 6, ok? Então, essa é a ordem de saque.
também vai acontecer isso na outra equipe, né, da UFC. A UFC também vai dar ordem de saque dela numa papeletazinha semelhante a essa. E todo set ele tem que dar essa ordem de saque, ok? Para quê? Para que quando eles venham para cá, para essa área que está aqui assinalada na súmula, né, o apontador ele preencha, certo? A ordem de saque aqui na súmula. Vocês veem que está aqui logo abaixo dos números em algarismo romano, tá? Na equipe da UFC, quem está na posição 1 é o número 3, quem está na posição 2 é o número 5, na posição 3 é o número 9, na posição 4 é o número 12, na posição 5, 17, e na posição 6, o número 6. Deu para identificar? Beleza. Na posição 1 da Unip está o 16, na posição 2 está o 5, na 3 o 1, na 4 o 12, na 5 o 9 e na posição 6 o jogador número 4, tá? E daí, no sorteio, certo? A equipe A, né, no caso a UFC, ela vai iniciar sacando. Então eu vou passar um tracinho do lado da letra A, vocês estão vendo uma letra S e uma letra R. Então, esse S quer dizer saque e a letra R quer dizer recepção, tá? Ou então, saca e recebe, tá? Então, você assinala aqui o saque para a equipe A e a equipe B vai ficar marcada o R. Identificaram? Sim, sim. Massa, beleza. Então, vamos lá. E aí, eu faço um tiquezinho, né? Como se fosse um Vzinho daquela raiz quadrada. Aquele tiquezinho, né? Um Vzinho assim. Né? Em cima do número 1, na coluna do jogador número 3. Identificaram? Sim, sim. Pronto. O que que quer dizer isso? Que eu estou abrindo a ordem de saque do jogador número 3, tá? Estou abrindo a ordem de saque do jogador número 3. Quando acontecer um rodízio, a equipe da Unip, que vai receber a bola, ela vai receber a bola, mas não é o 16 que vai sacar. Por quê? Porque a equipe precisa fazer um rodízio, tá? Então, eu anulo, eu coloco um X no primeiro quadrinho, certo? Do número 16 da Unip. Então, o número 16 da Unip, ele não vai ter o primeiro saque. Ele só vai ter a partir do segundo saque, que é um quadrinho logo abaixo. Então, okay? Tem sempre o que tiver na ordem do outro time vai receber um X se o outro receber o visto. Exatamente, exatamente. Por quê? Vamos lá. Vamos já entender direitinho como é que foi. Quando começar o jogo, a gente vai entender, certo? Isso tudo antes do jogo. E agora vai começar a partida, certo? O árbitro ele vai apitar para começar o jogo, tá? Você vê que eu identifiquei todo mundo, né? Ordem de saque, né? Das duas equipes, quem vai sacar, quem vai receber, certo? E daí, abro o tiquezinho. Ah, perdão. E aí, o jogo, ele começou, né? Na hora que o árbitro apitou para começar o jogo estava previsto para 7 e 10, né? Só que, na verdade, ele não começou 7 e 10, ele começou aqui, ó, 19 horas e 12, que é a hora... É isso que eu queria saber, se é pontual, é o horário de Brasília, é? É, horário de Brasília, mas para início de jogo, tá? A previsão de início de jogo era às 19 e 10, mas às vezes pode atrasar um pouquinho, certo? Como atrasou agora. Eu não posso começar é antes. Antes das 19h10 eu não posso começar, mas depois eu posso começar, entendeu? Beleza? Então, por que são que seis jogadores de cada lado, né? Seis jogadores de cada lado, isso. Exatamente. Com mais seis na reserva, professor. Você me desculpa isso. Porque eu não... E mais o líbero. Não, mas você tem que perguntar mesmo. Eu não tenho que desculpar você, não. Eu tenho que responder. Aí,
como, por exemplo, tá ali, o jogador tá bacana e tudo, mas acontece uma situação que ele tem que sair de campo, imediatamente ele é substituído, né? Vamos já ver as substituições, como é que funciona, certo? Então, assim, aí o árbitro, na hora que o árbitro apitou autorizando a partida, né, autorizando o saque, né, foi exatamente às 19 horas e 12 minutos, tá? Na hora que o apontador, ele abriu, né, o vistozinho ali no 3, ele abriu e o jogador da UFC, ele sacou errado, sacou para fora, certo? Deixa eu ver se aquilo foi que eu tenho. Pronto. Aí o UFC vai sacar e a Unip vai receber, tá? E o jogador número 3 saca e saca para fora, né? Aí o que que acontece? Ponto da equipe da Unip. Presta atenção na coluna dos saca pontos. Saca para fora é quando a bola cai fora do quando da a bola quadra. Vai para fora da quadra, exatamente. Do time, né? Da Unip, isso, né? Certo? E aí você vai prestar atenção na coluna de pontos da Unip, tá? E aí, o que, que vai acontecer? Vai ser marcado um pontinho lá. Só um tracinho no ponto número 1, certo? O 16, ele não vai sacar. Por quê? Porque a equipe da Unip vai fazer um rodízio. Então, o próximo saque vai ser do número 5. Voltando. E aí, o ponto da equipe da Unip... E aí, quantos pontos a UFC fez? Quantos pontos o número 3 fez, a equipe da UFC fez com o 3 no saque? Nenhum. Então, vai quantos pontos aqui na coluna do 3? Zero. Ok? Okay. Eu achei que fosse mais difícil. Não, é facinho, é fácil, tá? Então, a equipe dele não fez nenhum ponto, né? Estava com zero quando ele perdeu o saque, certo? E aí, quem vai sacar agora vai ser o jogador número 5 da Unip, tá? E o jogador número 5 da Unip, ô bicho pra sacar bem, ele saca... Certo? E vai fazer 2 pontos. Fez o primeiro ponto, um ace. Aí ele fez a equipe fez o segundo ponto. Tá? E depois que ele fez esses 2 pontos, a equipe da UFC retomou a posse de bola. Né? Nesse momento, tá de quanto o placar? 3-1, né? 3-1, certo? E aí. Deixa só eu... Pronto. E aí a equipe da Unip tem quantos pontos? 3. Olha aqui, debaixo do 5 aí, ó, debaixo da coluna cinco, do número 5, a equipe da Unip tinha 3 pontos quando o número 5 perdeu o saque, certo? E aí vai ser marcado um ponto para a UFC, e agora vai abrir o saque para o número 5 da UFC, certo? E aí o número 5 da UFC... saca e faz um ponto. A equipe dele faz um ponto, certo? E depois ele saca na rede, no meio da rede, perdeu o saque, o bicho é ruim, certo? E agora a equipe dele tem quantos pontos? A equipe da UFC tem quantos pontos? Só dois. Então, o jogador da UFC, aliás, a equipe da UFC... tinha 2 pontos quando o número 5 deixou de sacar. Certo? Então, aí, tem sempre um número que a gente vai colocar, é o número anterior ao erro do saque. É o número do placar. Do placar que a equipe tinha naquele momento. Antes do erro do saque. Isso. Ou tá? Fora, ou um ataque com a recepção, enfim. Vamos ver agora aqui, agora, tá? Quem é que vai sacar agora? É o 3 da Unip. Não. Veja o número 1 da Unip. Hã? O número 1 da Unip. 3 não, é o número 1. Número 1. Número 1, certo? 3 é a posição que ele iniciou o jogo. Certo? Vamos lá, de novo.
Quem é que vai sacar agora? Número 1 da Unip. Márcio, da Unip. Beleza. Todo mundo identificando o número 1 da Unip, né? Sacando. Vamos lá. Então, eu vou abrir o saque dele. Certo? Vou abrir o saque dele. Nesse momento, como o jogador número 5 da UFC perdeu, tá de quanto o placar? 4-2. Exatamente. Aí o número 1 da Unip, ele vai sacar e ele vai fazer 3 pontos. A equipe vai fazer 3 pontos, né? Fez o primeiro ponto, fez o segundo ponto, fez o terceiro ponto. Sim. E daí ele vai e perde o saque. Certo? Só um minutinho, Thiago. E aí ele vai e perde o saque, tá? Quantos pontos a equipe da Unip tinha quando o número 1 perdeu o saque? 7. Ixi, eu deixei... Não coloquei, ó. Vacilei aqui. Então, ele iria ficar com 7, tá? Droga, não coloquei. Fiz errado o slide. Mas, enfim, vamos lá. Certo? E aí, ele tinha 7 pontos. E aí, você vai colocar o número 7 aí, logo abaixo do 1. Tá ok? Ai, não, perdão. Já sei o que foi que eu fiz aqui. Eu errei na minha lógica aqui. O jogador da Unip, ele vai sacar, ele faz 3 pontos. Beleza. Saca 3 pontos. Mas ele não perdeu o saque ainda. Tá? Ele não perdeu o saque ainda. Vai acontecer uma substituição na equipe da UFC. Certo? Vai entrar o número... Peraí, ups. Vai entrar o número 16 no lugar do 9. E aí, o que eu coloco aqui no UFC? Debaixo do 9, eu coloco o número 16. Certo? E logo abaixo do 16, tá vendo esses dois pontinhos que tem aí? Eu vou colocar o placar que estava o jogo. Tá? Vou colocar o placar que estava o jogo. A equipe da UFC tinha 2 pontos e a equipe da Unip tinha 7 pontos. O placar está de 2 a 7, entendeu? E não está de 7 a 2. Por quê? Porque primeiro você fala o nome da equipe solicitante. Ok? Ok. E aí, Teisson? Pois não. Assim, o mesmo jogador não pode entrar duas vezes no mesmo set, né? Vamos já falar sobre quem é substituído. Sim. Tá? Porque Libro não conta, né? É, Libro não conta. E, assim, e aí abre somente um espaço para um jogador entrar, né? De reserva. Vou já fazer a volta do 9. Aí okay. Pra entender. Beleza? Okay. Fala, Anderson. Anderson, Thiago. Esse, no caso do... Não sei se eu tô lembrado se aconteceu isso. Eu acho que sim. No caso, um jogador, quando ele ia sacar, aí ele desiste do saque e dá o saque para outro. Aí não tem essa mudança? Não. Quando ele vai ser substituído. Só se for, porque ele não tem como desistir do saque. Tá entendendo? Ele pode até ser substituído e o outro jogador que vai substituir ele vai e saca. Mas pronto, o jogador que entra no lugar dele saca no pronto, lugar dele. Pronto, vamos lá. Vamos dizer que fosse aqui o 9 que vai sacar, aliás, que o 16 que ia sacar, né? Então, nesse caso, ele entrou no lugar dele, entendeu? E aí, o placar do jogo, na hora da substituição, estava de 2 a 7, tá? 2 para o UFC, 7 para o Unip, certo? E daí, o time, o número 1, continua sacando, certo? Continua sacando e faz mais um ponto, tá? E daí, a UFC pede um tempo. O técnico vai lá, aí solicita um pedido de tempo. Podem ser 2 tempos. Aí vocês estão vendo aí a letra T? Letra T de tempo? Então, pronto. Então, quem pediu o tempo, no caso da UFC pediu o tempo, ela estava com 2 pontos e a Unip estava com 8 pontos. Então, o tempo que a UFC pediu estava de 2 a 8, né? A equipe da UFC estava perdendo de 2 a 8.
certo? E daí, o jogador número 1 da Unip vai sacar e erra o saque. Na hora que ele erra o saque, certo? A equipe da Unip tinha quantos pontos? 8. Tá? E agora quem saca vai ser o jogador... E a UFC fez o terceiro ponto, né? Um erro de saque dele, tá? E daí abre o saque para o jogador número 16, certo? Da UFC. Vocês estão visualizando aí o jogador número 16? Da equipe da UFC sacando? Sim. Beleza. Então ele saca, aí ele faz um ponto, certo? E depois ele erra. Tá? Então, quando ele erra, a equipe da UFC estava com 4 pontos. Tá? E aí vai abrir para o jogador número 12 da equipe da Unip sacar. Certo? Aí a gente vai dar uma acelerada mais aqui no jogo. Aí ele saca e faz 3 pontos. 1, 2, 3. Faz 3 pontos do saque. Certo? E aí, a equipe da UFC pede outro tempo. Tá? Pede outro tempo. Tá de quanto o placar? Não era pra estar de 12, não. Era pra estar 12, mas tá 11. Era. Mas deixa quieto. Faz nesse. É porque eu errei aqui na hora de colocar os tracinhos. Mas vamos lá. A equipe da UFC. Não era aplicado, hein, mano? É, tá vendo aí? Eu me liguei agora, nesse instante. Imagina na hora do jogo. Mas vamos lá. Mas na hora do jogo é mais tranquilo. Juro pra você que é mais tranquilo. Aqui, nesse discurso, respondendo as perguntas e tudo, é mais complicado. Mas na hora do jogo é concentração e tranquilidade, entendeu? Quanto é que tá o jogo? Tá de quanto o jogo agora? 11-4. 11-4. 11-4 para a Unip. Quem foi que pediu o tempo? A Unip. Não, a UFC. Não, a UFC, viu? UFC pediu tempo. Então, como é que eu coloco lá? Placar. 4-11, no caso. 4-11, exato. Se tivesse sido a Unip que tivesse pedido tempo, aí eu colocaria 11-4. Entendeu? Sempre o número de placar vai ser o solicitante ou o substituto. Exatamente. Exatamente, certo? Então, vamos lá. E aí o placar? 4-11. Mas certo? Quanto sai de tempo, professor? É quanto tempo? São, nesse tempo aí de técnico, são 30 segundos por tempo. Certo? Por quê? Porque nós temos um minuto. 30 segundos. Dá tempo. Dá tempo até de fazer o outro errar o saque. Mas, enfim. O objetivo é esse. Então, vamos lá. Então, assim, o técnico vai lá, dá a instrução, né? Faz o pedido de tempo, e aí o que acontece? O jogador da Unip, né? O jogador número 12 da Unip saca e erra. Tá vendo como foi errado aí, ó? E aí tá de quanto o placar? 11, né? 11-5, certo? Aí quem vai sacar agora? Jogador número 12 da UFC. E aí ele saca e erra. Aí errou, o placar da equipe dele estava de 5, né? E agora está 12 para a equipe da Unip. Quem vai sacar agora? O número 9, tá? Aí o número 9 saca e faz 5 pontos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5 pontos. Aí acontece uma substituição na equipe da UFC. O número 9, ele vai retornar, certo? Então, olha lá para o número 9 da UFC. Tá de quanto o placar? Tá de 5. 16-5. 17. Né? É 17. Então, tá de 5, 17. Ok? E aí, o que acontece? O número 16, ele não pode mais retornar a partir.
partida. Era a pergunta que o Hugo estava falando agora há pouco. Por quê? Porque o 16 ele já entrou e já saiu. O número 9 já saiu e agora ele está retornando. E aí o número 16 ele não pode mais retornar naquele 7. Ele pode retornar no próximo, certo? Só se tiver, assim, uma substituição excepcional, aí ele pode retornar, certo? Tipo, vamos dizer que o número 3 quebrou o pé, tá? Número 3 quebrou o pé, não tem mais condição de jogo. Quebrou o pé, quebrou. Acabou-se o pé do homem. Aí o 16 ele pode entrar no lugar do número 3. Mas só nessa ocasião, uma substituição especial. Ok? Beleza? Sim ou não? Beleza. Mas aí, Teixe. O 9 retornou. Sim. E aí ele não pode sair mais, não? Não. Tem que aguentar o jogo. Tem que aguentar o resto do jogo todinho. E aí, o que é que eu faço para eu não esquecer disso? Eu circulo o jogador número 16. E aí eu já identifico que ele não pode mais retornar. Certo? Deixa. E se o lugar de eu colocasse o 9 no lugar do 16 saiu, né? Se eu quiser colocar qualquer outro jogador, não poderia? Teria que ser o 9 voltar? Exatamente. Só quem só pode substituir quem foi substituído. E o substituto só pode entrar no lugar de quem substituiu. Entendi, entendi. Beleza? Então vamos lá. E aí, o número 9 da Unip, né? Vai para o saque novamente. Aliás, vai não, né? Volta para o saque novamente, né? Depois da substituição. Aí faz mais 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5 pontos. E daí erra, né? Errou o saque. Cansou de errar, certo? Sacou tanto que errou. E daí, o placar do jogo, quando o número 9 deixou o saque, a Unip estava com 22 pontos, certo? E daí, fez o ponto, né, UFC, e aí vai abrir para o número 17 da UFC sacar, certo? Aí ele saca e erra, tá? Então, quando ele errou o saque, a UFC tinha 6 pontos, tá? E daí, a Unip ganhou mais um ponto. E aí, o número 4 da Unip vai sacar, né? Aí faz o 24º ponto e o 25º ponto, certo? E aí acabou o 7, tá? Acabou o 7. Quando acaba o 7, né? E aí eu coloco lá 25 pontos, porque acabou o 7, e daí eu circulo o placar do jogo, tá? Circulo o placar do jogo. 25 para a Unip e 6 para o UFC. Na hora que acaba esse 7, tá? Aí eu faço a contagem do tempo, certo? Supondo que esse primeiro 7 teve uma duração de 25 minutos, tá? Se começou às 19h12, terminou que horas? 37, professor. Muito bem, olha aí, tirou 10 na matemática. Está lá em cima, 19,37. É uma 19, milhada, 37. Viu, boa, professor. É boa, milhado. Acho que é milhado coelho. É, sim. Eu jogava, era jogueirozinho de jogo de bicho. Oxe, porra, agora vamos jogar nós dois. 19,37, pode jogar invertido também, viu? Claro, eu faço assim. Primeiro ao décimo, milhar e centena. Vamos lá, vamos para frente. Joga no grupo também, para pegar tudo. Peguei a boca. E aí, assim que acaba o 7. Na cabeça também. É. Pronto. E aí, na hora que acaba esse 7, aí você vai lá para o quadro de resultado, onde está assinalado aí na súmula, tá? Onde está marcado na súmula. E aí, no quadro de resultado, eu tenho lá. Quem é a equipe A? Olha só a equipe A aqui, ó. O UFC, que está à esquerda, né? E a equipe B, a Unip, que está à direita. Então, a duração do set foi de 25 pontos, tá?
Aí vamos lá ler o quadro geral da Unip. A Unip fez pontos 25, vitória 1, substituição 0 e tempo 0. Ok? Vamos lá para o UFC. Pontos 6, vitórias 0, substituições 2 e tempo 2. Tá? Beleza? Tudo tranquilo? Show! Então vamos para frente. Certo? E eu tive a duração de 25 minutos. Tudo isso vai ocorrer da mesma forma como do primeiro set, né? As equipes vão entregar as papeletas de ordem de saque, e daí o apontador, aqui já o segundo saque, né? O segundo set, perdão. E aí o apontador ele vai copiar novamente toda a ordem de saque, né? E um detalhe, tá? E um detalhe. Quando termina o primeiro set, que terminou às 19 horas e 37 minutos, existe 3 minutos de intervalo. Então, a hora do início do segundo set vai ser 37 mais 3, que vai dar 40, tá? Então, a hora do início do segundo set, que hora é? 19h40, certo? Agora, quem vai sacar é a Unip, né? Aí eu abro a contagem de 7 para a Unip, tá? E a UFC vai receber. E daí eu faço todo como, do jeito, do mesmo jeito do primeiro set, tá? Faço essa contagem. Isso. Naquela tabela anterior, essa daí, sim, vai colocar, colocou lá o início do jogo, né? Aí vai colocar o término do jogo e a duração total de todos os sets, né? Assim aqui, né? Isso. Nessa daí, coloca pronto, aí pra ver. Pronto, isso. Exatamente, eu tenho a duração total dos sets. Certo? Mas pode ocorrer desse intervalozinho de 3 minutos. Tá? Então, aqui eu coloco... É diferente a duração total dos sets para a duração total do jogo. Ok? É diferente. Por quê? Porque aqui eu tenho a contagem dos intervalos. Né? Às vezes, o intervalo ele pode ter durado... É para durar 3 minutos, mas molhou a quadra, está chovendo, né? Aí molhou a quadra, demorou mais um pouco, demorou uns 5 minutos, e aí eu tenho que colocar o tempo que começou o segundo set no mesmo horário, entendeu? Supondo que tenha começado 5 minutos depois, porque a quadra estava molhada, alguma coisa assim desse tipo. Então não começou às 19h40, vai começar às 19h42. E vai ser a duração total dos, vamos supor, se for nos 5 sets, aí vai colocar a duração total dos 5 sets do jogo. Isso. Ah, entendi. Beleza. Tá bom? Exatamente. Lembra, aí, professor, na súmula não tem onde marca, tipo, os desafios, não? Eu procurei, tava procurando aqui. Não tem. Não tem. Porque o desafio, ele é como se fosse ele pode ser pedido a qualquer hora, né? Tem um limite de pedir, lógico, né? Mas ele não é considerado como um registro de jogo, entendeu? Pois é, por ter o limite, os limites que eu achava que ia ter, né? Na súmula também, tipo, para não passar. Mas aí tem uma pessoa especialista que tem essa especialidade para exatamente fazer esse controle, entendeu? Até porque você tem dois desafios, certo? Então, você pode passar o set todinho desafiando, entendeu? Você pode... meu primeiro ponto, que foi marcado errado, aí eu posso levantar a mão e dizer, eu quero o desafio. Se eu tiver a certeza de ganhar, eu continuo com o meu desafio. Eu só perco o meu desafio se eu solicitar e aí eu perder o desafio, né? Aí eu perco aquela solicitação. Entendeu? Entendi, valeu. Vamos lá.
É, e daí? Pois não? Curiosidade aqui, que eu tava vendo. Ali onde tem onde marca os pontos, vai até 48, né? Sim. Se chegar a empatar e ter que abrir dois pontos e não tem mais como marcar válvula ali. É, outra súmula. Aí você abre outra súmula, faz a continuação daquele set na outra súmula, certo? Até isso, mas se não tiver outra súmula, aí você vai lá para o quadro de observações e faz a retificação, entendeu? Da contagem final dos pontos. Entendi. Beleza? Vocês estão bem de pergunta, viu? Vocês só fazem pergunta de curso. Vamos lá. É, e daí, nós temos, por exemplo, esse segundo set aí, ele durou 28 minutos. Tá? Vamos dizer que o segundo set durou 28 minutos, né? E a Unip ganhou o segundo set, certo? A Unip ganhou o segundo set. Ixi, eu botei errado aqui, eu botei 0-0, tá errado. É, acho que foi o cansaço. Então, vamos lá. A Unip ganhou o segundo set, né? Tá de 2 sets a 0, ignora aqui esse 0 do primeiro, tá? Então, o segundo set foi de 27 a 25 para a Unip, tá? A UFC perdeu o segundo set, fez 6 substituições, que é o limite total das substituições, e solicitou 2 tempos, tá? Solicitou 2 tempos. Aqui a UFC, a Unip fez 27 pontos, tem 2 sets, fez 4 substituições e pediu 1 tempo. E aqui, onde tem duração total dos sets, é como se fosse um total de tudo, tá? E daí, o que é que eu faço aqui nessa quadrícula dos pontos? Eu vou somar todos os pontos feitos no primeiro, no segundo, no terceiro, no quarto e no quinto set. Aí eu somo nessa quadrícula abaixo, certo? Aqui, no caso, está dando 52 pontos para a equipe da Unip, né? E 31 pontos para a equipe da UFC. Aqui em vitória, eu tenho vitória no primeiro set e no segundo. As substituições, e aí eu vou somando o total, certo? Hora de início de jogo, né? Às 19h12, como começou, e hora de término de jogo, vamos dizer, 21 horas. Aí você vai fazendo a duração total do jogo em relação à duração total dos sets, ok? E daí você coloca aí. Se foi a Unip que ganhou por 3 sets a 0, aí você coloca 3 sets a 0, Unip, né? No caso da Unip, ganhou a partida, ok? Aí você vem quando terminar o jogo, né? Quando a gente terminar o jogo, vem nessa parte desse quadro de aprovação, né? Os capitães das equipes vão assinar a súmula, certo? Juntamente com os árbitros, né? Eles assinam a súmula e dando finalidade, né? Naquela partida, né? Confirmando o encerramento daquela partida, ok? E daí, uma via para cada equipe, a outra via para a federação, a outra via para as duas equipes, né? Outra via para a federação e outra via de segurança. Ave Maria, professor, esse pobre desse apontador sofre demais. É tão bonzinho. Eu gosto quando eu tô no vôlei, eu gosto de ficar na mesa de apontador, é legal. Parece assim que o jogo tem umas 3 horas. Mas, assim, você tem que... Mas você tem que... Assim, lógico que o que a gente está vendo aqui, se a gente tivesse em sala de aula, né? Lógico que eu ia dar essa aula para vocês, né? Essa aula teórica de preenchimento de súmula, né? Mas se a gente tivesse sala, eu ia passar na próxima aula um jogo, né? Um set, para que a gente fizesse, né, essa súmula, né? Preenchesse essa súmula nessa prática, né? Vamos dizer assim, nessa aula prática de preenchimento, entendeu? Mas, infelizmente, a gente está nesse processo aí e foge do meu controle, porque às vezes tem alguns detalhezinhos que eu tenho que explicar para vocês. Detalhes de jogo, né? Mas vocês podem assistir um jogo e tentar preencher,
Certo? Tá, professor. Aí me diga uma coisa, o final ganha troféu, ganha dinheiro, como é primeiro lugar e segundo lugar? Depende do campeonato, né? Depende do tipo de campeonato. Se for Olimpíadas, é bronze, ouro, né? Praia. Depende do acerto, né? Depende do acerto. Mas a Olimpíada sempre não é a medalha, não? A medalha ganha de ouro, né? Mas quem paga o prêmio pela premiação é o clube. No caso, a CBV, né? No caso, se for... Uhum. Entendeu? Tem uma premiação em dinheiro também que os caras ganham. Não é só medalha, cheque, não. Né? Que eles até, às vezes, eles ficam mostrando, né? Um cheque grande. Não, mas esses... Não, aí é no caso da Liga Mundial. Uhum. A Liga tem um cheque. Mas não fala em cheque, não, porque eu me lembro do CRB. vamos lá. Enfim. É pra rir, é? Eu amo você também. Vamos lá. Gente, tudo tranquilo? Tranquilo não, né? Mas acho que se a gente pudesse praticar mais, eu acho que ficava mais tranquilo. Isso. Mas eu acho que deu pra pelo menos desmistificar um monte de coisa. Pelo menos para conhecer, né? Ter uma noção, né? Conhecer mesmo, muito complicado isso, amor. É. Cara, eu tenho colegas na arbitragem do voleibol que eles odeiam fazer isso, não sabem fazer, porque assim, eles não gostam de fazer, preferem apitar, né? E assim, cara, eu não sei sentar aí na mesa para fazer esse negócio, eu vou errar tudo. E tem árbitro que erra mesmo. E a gente erra, né? Você tem que ter um grau de concentração muito bom, você tem que ter conhecimento técnico, né? E das regras também, lógico, mas e prática, né? E prática. Senão você acaba errando toda hora. Além de uma vista boa, né, Tei? Como é? Além de uma vista boa, porque aqui os números são miúdos. Porque a gente está vendo, Dajan, numa folha de papel ofício, né? O A4. Mas numa folha dessa de A3, o número é maiorzinho. Eu usei aqui uma lupa. Ei, Teis. Pois não, velho. Deixa eu. Assim, a gente já é acostumado já a preencher súmula, certo? Só que é totalmente diferente dessa de vôlei. Uhum. É, a nossa súmula, ela tem um espaço também que é acrescentado. É uma simulação assim de um atleta, por exemplo, certo? Eu não sei como é que funciona aí o de vôlei, a equipe, mas na minha arte, certo? Acontece o seguinte: um dos atletas simulou que aconteceu uma lesão com ele, entendeu? Entendi. Aí ele foi e caiu ali, no tatame, na hora ele caiu. E aí. Deu migué, né? É aberto 10 segundos para ele se levantar. Se durante esses 10 segundos ele não se levantar, chama o quadro médico para dentro para verificar o que foi que houve com ele, certo? Uhum. O quadro médico é constatar que foi simulação dele, certo? Então a equipe toda pegou uma falta. Entendeu? Entendi. Acontece... O que pode. E dessa forma não, Roberto. Dessa forma não. Porque existem as especificidades de cada esporte, né? Mas dessa forma não acontece. Mas pode acontecer o seguinte: se a equipe ficar retardando o jogo, né, ela pode levar uma punição de retardamento. Tá? Na semana que vem, eu vou falar para vocês, né, os gestos técnicos do árbitro. Né? E daí, dentro do gesto técnico, eu vou dizer para vocês como é que pune essa equipe ou pune o atleta com retardamento. Okay. Entendi. Beleza. Quero lhe antecipar que na próxima semana você não vai ouvir minha voz. Ah, é. Ô, rapaz. Parabéns para você. E a gente vai cantar parabéns para você. Não, ah, mas aí não vai estar, né? Não. Pelo amor de Deus, não. Mas a gente vai cantar parabéns dentro que você tá. Não, eu quero só Pix. Se quiser, eu dou o CPF. O meu é dia 19 de maio. O meu. O seu é na aula de quarta-feira. Não vai ter lá aula. Antecipado. Laís, parabéns, Laís. Deus te abençoe. Pois é, professor, eu quero que o meu presente seja todo mundo se reunir, que acabe logo isso.
Eu amei, mas não vai dar certo esse prédio. Pelo menos por enquanto não vai dar certo, não. O meu é Pix, não. Viu, se quiser. Aí, ó, dela é Pix, viu, professor? Vai vir pra cá, Fernando. Muito não, bem. vou para outro estado, mas infelizmente não é fora do Brasil ainda. Chique demais essa mulher. Vamos lá, gente. Grande abraço a todos. Perdão aí pelo início desastroso da aula, mas graças a Deus deu tudo certo, no final das contas. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Até a próxima. Boa aula. E bom final de semana para todos, tá bom? Valeu, boa noite. Boa noite. Tchau. Boa noite. Não esqueça.